E o William Vac, da CNN Brasil, está bastante preocupado. Ele está desesperado, ele está em pânico. Exatamente, pé de pano. Ele está bastante preocupado. Vamos ver aí. Eu queria assinalar o outro aspecto a vocês três. Eu não sei se ele faz uma regressão ao passado dele de combativo líder sindical. Quando ele diz, por exemplo, que o PIB cresce, mas os empresários não trabalham. Quem faz o PIB crescer são os trabalhadores. Isso é um discurso enterrado há mais de 50 anos e chega a ser ofensivo, com uma multidão incalculável de pessoas no Brasil, pequenos empresários que criam muitos empregos. Dizer a eles que eles não trabalham e ficam de braços cruzados, captando os frutos do crescimento do PIB, enquanto que as pessoas que são empregadas, elas não levam nada. Ele parece estar bastante insatisfeito. E o discurso dele foi mais além. Vamos ver aí. Onde que ele está com a cabeça? William, é um discurso tão ultrapassado, esse da rivalidade Vai lá, pé de pano, falou que é um discurso ultrapassado e também falaram muito mais. entre o capital e o trabalho. No mundo de hoje, então. Eu queria assinalar o outro aspecto a vocês três. Será que eles vão fazer o L? Boa pergunta, pé de pano. Isso só o tempo dirá. A Daniela Lima também está surpreendida. Vamos ver o que ela falou aí. O Luiz Inácio Lula da Silva ouviu, recebeu, acarinhou sindicalistas, mas não desautorizou o seu ministro da Fazenda. Eles queriam um valor do salário mínimo maior do que Fernando Haddad disse que tinha espaço. E ele ficou com Haddad. O fato, Dani, é que as centrais pediram. Foi mais de uma hora de discurso das centrais sindicais. Mas Lula não deu nenhum compromisso de que o salário mínimo terá outro reajuste ainda neste ano de 2023. Será que eles vão fazer o L? Boa pergunta, pé de pano. Ele prometeu, sim, aumentos compatíveis com o tamanho, com o crescimento da economia para os próximos anos. Mas para 2023, talvez não tenha nada. Decepção para a esquerda no Brasil. Então é isso, pessoal. Decepção é a palavra que muitas pessoas estão enfrentando, inclusive o pessoal do sindicato. Mas e você que assiste esse vídeo, qual a sua opinião sobre tudo isso? Deixe sua opinião nos comentários, quero saber. Curta, comente, compartilhe e até o próximo vídeo. Acabou!